Eu queria, antes de falar aqui sobre o Sicoob, perguntar a Luciano Kleber sobre o Hotel Escola, Carreira Roxa, que é um ícone do turismo aqui no estado e que vai abrigar profissionais da saúde, cuidadores da saúde em suas folgas. Luciano Kleber. Pois é, Diógenes, o Sistema Fecomércio Rio Grande do Norte, que é quem administra o Barreira Roxa, e aquele é um espaço que é cedido em comodato, né, ao sistema, ao SENAC, ele pertence ao governo do estado, mas é cedido em comodato por 30 anos, fez um acordo ontem com o governo, ofereceu, o governo aceitou, o hotel já iria ser paralisado, né, porque aquele hotel ele funciona primeiro como um laboratório para os profissionais que são formados na área de turismo. Né, os profissionais treinam lá, né, as camareiras, os garçons, o pessoal de cozinha, enfim. Como o hotel está sem movimento, sem hóspedes, e o centro de formação de profissionais também está com as aulas suspensas, o hotel já iria ser paralisado. Diante disso, o presidente do Sistema Fecomércio, Marcelo Queiroz, ofereceu à governadora Fátima Bezerra a estrutura para ser utilizada da forma que ela julgasse conveniente. E a governadora, em entendimento com a área de saúde, entendeu que a melhor forma seria usar aquele espaço para abrigar os profissionais de saúde durante as suas folgas, né? Um médico, uma enfermeira, um plantonista que teve ali 24 horas de plantão e ele sai para ele não ter que ir para casa, correndo o risco de ou se contaminar em casa ou levar contaminação para dentro da sua casa, essas pessoas vão ficar no Hotel Barreira Roxa para poder passar este período de folga, vamos dizer assim, lá, assistidos, com algumas medidas de protocolos de isolamento, enfim, de uma maneira mais confortável, vamos dizer assim.